Preparado, né? Let's go. Opa, deixar retinho, né? Olha só, do lado, né, dos mais monstros do rolê. Shout out to you to Ether. Olha só, já tem uma antiga aqui, ó. Irado. Muito louco. Mais uma, né? Por que não? Dá pra fazer nos spots pequenos assim também, tá ligado? Sempre. Depois aparece.
Essa aqui é a Unipaint com a Liquid Chrome recarregada nela. É boa para lugar assim, enferrujado. Agora o spot clássico, né? Antes de vazar, né? Deixar mais uma marcada aí. Mocadão aqui, ó. Respeitar, né? Ah, dá pra até ligar aqui, ó. Aí, agora sim. Oba! Olá. E aí, cara, beleza? Tudo tranquilo? Oba. Oh.
Ficou irado. Marcado. Pou. Aqui já tem uma antiga também. Da hora. E agora, ó, portãozinho lá escuro, estralar uma de amarelo. Vamos lá. Ai, rasgou. Mas é só colar de boa agora. Tudo tranquilo, né, cara? Como é que tá aí? Não, porque tá por ter morrido no tempo. Opi? Conta que tá morrendo no tempo. Qual coisa? Porque aí vai chamar essa merda. É uma merda, peste malina, caralho, eu não sei. Hã? Pois você já queria procurar isso? Os chineses, mano. Morre gente constantemente. Sabe por que eles procuram essa merda? Por os chineses, caralho. Não. Não, você, né? Foi eu. Foi tu? Não, relaxa.